É primavera, mas com sabor e sensações de verão. Pois é, calor extremo, baixa umidade relativa do ar. Então, meu povo, olha, cuidado. Tem que tomar bastante líquido, evitar a exposição ao sol, principalmente nesse horário. E ele que é muito importante, o filtro solar. Gente, ontem aqui em Três Lagoas, né, nós registramos 42 graus e a umidade relativa do ar foi de 16%. Nesta terça-feira, o clima é de sol, calor, mas tem uma probabilidade bem remota aí, né? Mas tem de pancadas de chuvas isoladas para Três Lagoas. E tomara, gente, tomara que ela venha mesmo, viu? Porque nós estamos precisando. Tomara que venha calma, né, também. Porque a gente, quando tá nesse clima muito quente, assim, fala que vai chover, a gente fica até apreensivo, né, com medo. Tomara que venha uma chuvinha calma para nós três lagoenses. Nós estamos precisando e muito. Porque, ó, hoje às 6 da manhã, só para você ter uma ideia, só para você perceber quanto tá calor, já registrava 26 graus. E a máxima pode chegar aos 39. Então, muito quente. Ontem, né, chegamos aos 42, hoje menos um pouco, 39, mas isso não quer dizer que a gente não tenha que se cuidar. Vamos então conferir como que fica a previsão do tempo. Nós temos imagens, meu diretor? Nós temos imagens hoje de manhã, olha só, imagens aí do nosso cinegrafista Max Silva. Terça-feira, né? Terça-feira ensolarada, algumas nuvens aqui no céu de Três Lagoas. Pessoal ali cuidando da saúde, do nosso cartão postal, que é a Lagoa Maior. Mas olha, 7 horas da manhã ainda dava, porque 9 horas acredito que não tinha mais como, né? Não tinha mais como porque tá muito quente. Então fica aí os horários para vocês cuidar da saúde de manhã, bem cedinho, né? Até às 7, 8 horas e depois no final do dia. Agora sim vamos conferir as temperaturas para amanhã aqui em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste. Então amanhã a mínima aqui em Três Lagoas é de 26 graus e a máxima de 40 graus. Brasilândia mínima por lá é 24, máxima 39. Água Clara mínima de 25 e máxima de 40 graus. Aparecida do Taboado, mínima de 26, máxima de 37. Paranaíba, mínima é 25, máxima de 38 graus. E Inocência, mínima de 25 e máxima de 40 graus. Israel Espíndola.